E aí pessoal, estou num ambiente diferente hoje para mostrar para vocês o Jeep Renegade Trailhawk. Linha 2024, esse é o Renegade mais caro, 175 mil mais 8 mil reais do teto solar. Mas ele é um 4x4 de verdade, eu vou mostrar um pouquinho dos detalhes e o que ele faz aqui em mais um vídeo do Autos TV. Sim, Jeep Renegade Trailhawk não fica só na proposta aventureira. Na renovação do Renegade, ele veio com o novo motor 1.3 turbo, deixou o 1.8 aspirado de lado, agora o motor diesel também não existe mais, a versão 4x4 e a 4x2 usam o motor 1.3 turbo, 185 cavalos, e esse carro aqui tem o apelo aventureiro. Deixei ligado para mostrar o farol LED, dá uma reforçada nesse visual que ele tem. E tudo isso é muito diferente nesse Renegade aqui. Em relação às outras versões, ele é só a carroceria igual, porque o conteúdo desse carro é bem diferente da versão Sport, da versão Longitude, aí todas as outras versões. Agora, como topo de linha, a gente tem o S e a Trailhawk é a versão 4x4. Vou mostrar aqui os detalhes para vocês. De cor, vocês já viram, né? Laranja. Aqui ele tem o selo Trail Rated, né? Porque o 4x4 foi testado em condições severas aí de off-road. O visual dele fica mais carregadão, vocês já notam, né? Porque a roda dele tem o acabamento cinza e preto. Ali a gente tem o farol LED e esse para-choque aqui embaixo é diferente das outras versões também. Ele é todo LED, a iluminação. Na reestilização, ele ganhou essa, digamos assim, uma reentrância, né? Termo técnico aqui do logo das 7 barras. Para-choque ficou maior, o logotipo é escuro e ele tem esses adesivos aqui, ó, escrito Trailhawk aqui no capô. Na traseira, o Trailhawk tem também o para-choque diferente, com o gancho aqui, né, embaixo, o gancho de metal. Aqui a identificação do motor, T270 4x4, o nome da versão Trailhawk, ela já existia antes, só que ela foi repaginada, todo o Renegade 2024 foi repaginado. E esse aqui tem o adicional do teto solar, panorâmico, elétrico, né? E por dentro ele também tem algumas diferenças interessantes que eu vou mostrar. Mas no restante de carroceria, dimensão, entre eixos, altura, largura, tudo aquilo que vocês sabem é exatamente a mesma coisa que o Renegade já traz. E isso não teve nenhuma alteração nessa linha 2024. É o mesmo Renegade que a gente conhece desde 2015. Já te aviso que o motor tá sujo, sujo mesmo. Esse motor é o 1.3 turbo flex, injeção direta, é um motor que tem 180 cavalos, 185 etanol. Tá bem sujinho aqui, porque acho que quem andou com ele antes andou bastante na areia, na terra. E esse motor tem 27 kg de torque. Em relação ao diesel, ele perde um pouquinho de torque, mas ganha em potência. Então ele tem 15 cavalos a mais e o torque é menor do que a versão diesel. Só que essa versão aqui, ela não tem câmbio automático de 6 marchas, ela usa o mesmo câmbio ZF de 9 marchas que a gente tinha lá na versão diesel. Então aquele câmbio vem para cá e ele tem os diferenciais de tração 4x4, diferencial travado, 4x4 com reduzida. Ele tem as mesmas virtudes da versão diesel, só que agora com um pouco mais de potência e um pouco menos de torque. Te digo que na prática é meio elas por elas ali em aceleração e tudo mais que a gente tem no Renegade Trailhawk. Agora, ele é equipadão mesmo, né? Ele é baseado realmente na... Ele tem tudo que o Série S tem, só que com um apelo off-road diferente, né? Vamos ver aqui, vou abrir um pouquinho mais a câmera para mostrar para vocês. Em termos de desenho, de montagem, eu sempre disse que o Renegade está acima de um SUV da mesma categoria, que um T-Cross, que um Tracker, Peugeot 2008, Citroën C4 Cactus. Ele tem acabamento soft touch, ele é muito bem montado, não tem rebarba, né? É um carro que desde o começo ele se destacou pela montagem, né? Isso é característica da linha Jeep. E sem querer me estender muito, que eu já fiz vídeo de outras versões mais caras, inclusive da série S, aqui a gente tem painel digital, tá vendo, com o emblema da versão, o painel é 100% digital. Aqui a gente tem o volante multifunções, ó, ele avisa até o tempo da revisão, tem shift pedal atrás do volante, ele tem todo esse acabamento de moldura vermelha, mas isso também não é o principal, ó. Moldura vermelha, moldura vermelha. O banco dele em couro, né, com o detalhe do Trailhawk, você tá vendo aqui. Eu fiz muito vídeo na rede social respondendo a pergunta da galera sobre isso. A multimídia é a maior que o Renegade tem, na linha do Renegade, né? Ela cresceu, ela começou com 5, 7, foi crescendo. Na versão mais cara, ela tem essa multimídia grande, tem espelhamento com e sem fio, Bluetooth, AM, FM, câmera. Ó, a câmera aqui é boa, é uma câmera que usa toda a superfície aqui do carro, e dentro dessa multimídia a gente tem um sistema de navegação, que é a navegação nativa, para você não precisar usar o Waze se não tiver nenhum tipo de sinal, controles do veículo, que a gente já estava acostumado, mas ele funciona também com o aplicativo da Jeep. Você baixa ele, controla revisões, tem vários comandos desse aplicativo, é bem bacana de serviço. E essa multimídia é o último sistema, o Connect, que existe na linha da Fiat. Então eu acho a multimídia também muito boa, do tamanho ideal, né? Eles não colocaram ela até grande demais, eu acho que funciona muito bem. O ar digital, como vocês estão vendo aqui, né? Dual Zone também. Então tudo isso está na multimídia. Fora isso, o que vai ter de diferente por ele ser 4x4? Tá aqui embaixo, né? Ele tem aqui, ó, o ponto de carga USB. Vou tirar o cabo só para vocês verem, ó. Isso aqui é um carregador de celular por indução, deixa ele em pezinho aqui. E os modos, ó, de condução. Ele tem ajuste de suspensão Sport, Snow para neve, Sand, que é areia, Mud, né? E o Rock, que é para pedra. Aqui ele tem 4x4 com diferencial travado, 4x4 com reduzida e o controle de descida aqui. Ali do ladinho é só um 12 volts, USB e USB-C, e como eu falei, câmbio automático de 9 velocidades, tem modo manual aqui também, o freio sempre, ó, sempre com acionamento elétrico. Agora a gente vai dar uma voltinha com ele, eu vou comentar alguns aspectos de Renegade para vocês. Também tem o teto, né? Não podia deixar de falar do teto. É um teto solar, tudo bem que é opcional, mas ele é duplo, né? Ó a persiana dele como é grande, ó. Ele abre até lá na coluna C. Tem esse reforço aqui que é para evitar a torção da carroceria. E a abertura, ó, grandona também. Mas este é um opcional, tá? Você vai pagar a mais para ter esta bela visão. Você vai pagar a mais pelo teto solar no Renegade Trailhawk. Não é de série. E só está disponível para você adicionar aqui no Trailhawk e no Compass S. Então essas duas versões topo de linha tem teto solar, as demais não tem. Então a proposta desse carro aqui, o Renegade, depois que ele perdeu o motor diesel, é ele continuar com o desempenho e a facilidade da tração 4x4. Estou aqui num ambiente mais de sítio, né? Muito buraco. Essa plataforma, que é a plataforma do Compass, da Toro, da Rampage, ela sempre tem essa característica, ela balança um pouco, né, verticalmente, mas esse motor 1.3, ele tem bastante força, né, 185 cavalos, o casamento com o câmbio de 9 marchas é muito bom, ele tem um efeito de freio motor, ó, muito bom, então você não tem aquele uso de freio tão forte, você consegue ir controlando o carro, inclusive aqui no shift pedal você vai reduzindo ele de marcha para ele poder segurar um pouco mais e poupar o uso do freio. Então eu acho isso muito útil para esse tipo de carro. E ele tem força, né? Com tração 4x4, com o bloqueio de diferencial, ele traz ainda essas facilidades, que é a mesma funcionalidade do diesel, só que não é diesel, perdeu um pouquinho de torque, né? Eu tinha andado com ele lá no teste que fizeram no lançamento, né? E eu me surpreendi muito, que são 27 kg, o outro era 35. Porém, você tem um pouco mais de potência, acabou trocando uma coisa pela outra. Aqui ainda tá fácil de andar, é chão de terra, né, batida, mas a gente vai pegar algumas coisas um pouquinho mais fortes que um carro com tração dianteira só não passaria. Vamos lá. Quando fechar a estrada, você tem aqui o 4x4 com reduzida, que eu acionei. Ele desliga o controle de estabilidade, você vai avançando com o carro, ele vai controlando um pouco a sua descida, o avanço. De repente, se tiver muita água, né, se tiver lama, ele segura ao máximo e aí você consegue não perder tração e fica o trajeto um pouquinho mais seguro. É areia, bastante areia, e você tem um controle muito maior acionando o 4x4. carro que fica bem mais confiante, né? Aqui, por exemplo, chove muito, ultimamente não tem chovido, mas ajuda muito você ter um 4x4 com mais confiança do que só um carro com um motor 4x2, né? Fora que sempre outra virtude aí do carro de ter freio a disco nas quatro rodas é que você tem uma precisão de frenagem muito maior, num tempo menor e sem perda de trajetória. O ABS atuando sempre para equilibrar, né? Você percebe a atuação das pinças para ele não perder a trajetória, coisa que no outro Jeep, aí no outro SUV 4x2, você não tem essa mesma vantagem. Agora vem o preço, R$ 175.000, só que tem o adicional do teto solar. A gente sabe que a Jeep tem feito aí muitas promoções, venda direta, né, tentando dar alguns descontos, mas o preço sugerido é R$ 175.000, que ainda não dá para você comprar, dá para você comprar alguns sim, alguns SUVs médios, né, dá para você comprar a versão de entrada do Taos, um intermediário do Compass, dá para você comprar um Corolla Cross Flex, mas não dá para você comprar nenhum SUV com tração 4x4. E o Renegade, embora seja compacto, ele é maiorzinho que os seus concorrentes ali, que Tracker, linha Peugeot, ele é maior mesmo sendo um SUV compacto. Então eu acho que mesmo perdendo o motor diesel com a tração 4x4, para quem mora num lugar assim como esse, tem lama, tem terra, tem areia, ele é bastante valente, não acredite aí em zoeira da internet, né? Um carro realmente com um potencial legal de 4x4, não atola, vai fazer a mesma coisa que um Jeep faz realmente, com a tração 4x4, e por isso que ele custa um pouco mais, porque a entrega dele é mais alta. E aí, você concorda comigo? Deixa aquele like e a gente se vê em mais vídeos aqui no Autos TV. Um abraço, até mais! Agora, o preço dele é mais alto do que os seus concorrentes, mas na verdade não é tão alto assim, tá? O preço dele tá na média ali de um T-Cross Highline, por exemplo, 1.4, que não tem tração 4x4, tá na linha ali de um Tiggo 5X super equipado, que não tem tração 4x4, nenhum SUV compacto do mercado é 4x4, só mesmo o Renegade. Então realmente o diferencial dessa versão não é a cor, não é o adesivo, não é a roda, não é nada disso, e sim a tração 4x4.